A Catedral FM apresenta Retiro Quaresmal, com Dom Edson de Castro Homem. Nessa primeira semana da quaresma, corresponde ao sexto dia do nosso retiro, nós vamos meditar no juízo final, segundo São Mateus. E o tema é: Senhor, quando foi que te vimos com fome e te demos de comer? Há 59 anos, durante a quaresma, a campanha da fraternidade ressalta ainda mais o espírito de conversão e as práticas quaresmais do jejum, da oração e da penitência, trazendo-nos temas concretos de nossa realidade social que nos mostram como, na prática, precisamos nos converter do individualismo e da indiferença para sermos mais fraternos. A palavra de Deus nos coloca no coração do tema da campanha da fraternidade de 2023, Fraternidade e Fome, e do seu lema, Dai-lhes vós mesmos de comer. Ao mostrar-nos Jesus dizendo, todas as vezes que destes de comer a um desses pequeninos, foi a mim que o destes de comer. Ou melhor dizendo, foi a mim que destes de comer. Na primeira leitura, Deus nos chama à santidade. Sede santos, porque o Senhor, vosso Deus, sou santo. Essa primeira leitura é tirada do Levítico. Não vamos comentá-la. Apenas dizer que a vivência da santidade diretamente se liga aos cuidados dos mais fragilizados, à prática da justiça, à construção da concórdia, da fraternidade, ao respeito a cada ser humano. E é interessante que, no final, o texto diz: amarás o teu próximo como a ti mesmo, eu sou o Senhor. Portanto, o ensinamento de Cristo nessa matéria é uma continuidade daquilo que o Antigo Testamento já dizia. Vou ler o texto, que é muito conhecido e que merece ser relido sempre. Como eu disse, é o texto que aborda o juízo final, segundo Mateus. Quando o Filho do Homem vier em sua glória, acompanhado de todos os anjos, então se assentará em seu trono glorioso. Todos os povos da terra serão reunidos diante dele, e ele separará uns dos outros, assim como o pastor separa as ovelhas dos cabritos. E colocará as ovelhas à sua direita e os cabritos à sua esquerda. Então o rei dirá aos que estiverem à sua direita: vinde, benditos de meu Pai, recebei como herança o reino que meu Pai vos preparou desde a criação do mundo. Pois eu estava com fome e me destes de comer, eu estava com sede e me destes de beber, eu era estrangeiro e me recebestes em casa, eu estava nu e me vestistes, eu estava doente e cuidastes de mim, eu estava na prisão e fostes me visitar. Então os justos lhe perguntarão. Reparem que essa parábola é muito bem construída. Aqui nessa pergunta estão os justos, não são os injustos. Senhor, quando foi que te vimos com fome e te demos de comer, com sede e te demos de beber? Quando foi que te vimos como estrangeiro e te recebemos em casa, e sem roupa e te vestimos? Quando foi que te vimos doente ou preso e fomos te visitar? Então o rei lhes responderá: em verdade eu vos digo que todas as vezes que fizestes isso a um dos menores dos meus irmãos, foi a mim que o fizeste. Então, há duas observações. É a surpresa desses justos quando foi, e a revelação que Cristo faz: foi a mim que o fizestes. Continua a parábola. Depois o rei dirá aos que estiverem à sua esquerda: afastai-vos de mim, malditos, ide para o fogo eterno, preparado para o diabo e para os seus anjos, pois eu estava com fome e não me destes de comer, eu estava com sede e não me destes de beber,
Eu era estrangeiro e não me recebestes em casa. Eu estava nu e não me vestistes. Eu estava doente e na prisão e não fostes me visitar. E responderão também eles: Senhor, quando foi que te vimos com fome ou com sede, como estrangeiro ou nu, doente ou preso, e não te servimos? É a pergunta que, na realidade, expressa uma surpresa. Quando foi? Então o rei lhes responderá: Em verdade, eu vos digo, todas as vezes que não fizestes isso a um desses pequeninos, foi a mim que não o fizestes. Portanto, estes irão para o castigo eterno, enquanto os justos irão para a vida eterna. Então, nem os malditos, nem os justos sabiam. É uma surpresa. Costumo chamar de surpresa escatológica. E nós, que somos cristãos, não teremos, porque nós sabemos disso tudo. E se nós não fizermos por falta de lembrança, não se justifica. Nós sabemos. Eu costumo dizer que essa parábola não é para nós. Ela é para aqueles que realmente não conhecem Jesus Cristo e, portanto, não sabem que Jesus se identifica com essas pessoas. E, como diz o Papa, são invisíveis. Nós não as vemos muitas vezes. Nós as afastamos do nosso convívio e de nós. É, portanto, uma parábola bastante importante, porque ela nos julga desde já. Aliás, na Gaudete et Exultate, o Papa Francisco faz referência ao Evangelho de hoje. Se andarmos à procura da santidade que agrada a Deus, encontramos precisamente uma regra de comportamento pela qual seremos julgados. Estava com fome e me deste de comer. São João Paulo II dizia que devemos saber ver Cristo, sobretudo no rosto daqueles com quem ele mesmo se quis identificar. A história da Igreja Católica é uma história de caridade, caridade social. Há tantos santos que viram Jesus no pobre, no mendigo, no preso, enfim. Há tanto heroísmo nessa matéria de alguns dos nossos santos. Vamos pedir a Maria que caminhe conosco nesse tempo de quaresma as graças que necessitamos para amarmos mais e sermos pessoas sensíveis aos outros. Digamos a Maria Santíssima: Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. A Catedral FM apresentou Retiro Quaresmal, com Dom Edson de Castro Homem.